Bom dia, ouvintes da Panorama 95 da Rádio Rural. É um prazer conversar com vocês. Nós estamos desenvolvendo uma plataforma na Unicamp, que é a universidade onde eu trabalho, fica em Campinas, que é uma plataforma voltada para relatos sobre a pandemia da Covid-19. Nós buscamos depoimentos, imagens, relatos orais ou audiovisuais de indivíduos que estão vivendo esse momento, né, no âmbito mundial, inclusive, para que a gente possa ter um arquivo dessas memórias, né, uma plataforma, um site, onde as pessoas podem acessar e ter um caleidoscópio de olhares dessa pandemia que nós estamos vivendo, como que cada indivíduo tem um olhar sobre isso, né? Por isso que nós aceitamos tanto fotografias como vídeos, qualquer pessoa pode enviar. Nós temos um formulário que está nas nossas redes sociais, que é Memórias Covid-19. Vocês podem acessar lá o formulário Google, que é muito simples de preencher, muito rápido, e ali tem a opção de anexar o arquivo. Então, eventualmente, uma vista que a pessoa tem da sua janela, ou até uma receita que recuperou da família e que tem feito para tentar, de alguma forma, apaziguar, né, esse momento do isolamento. Pode ser um poema que a pessoa escreveu, pode ser uma canção, enfim, uma história. Nós aceitamos todos os suportes. E nós não temos nenhuma limitação, nem de faixa etária, nem de formação acadêmica. Nós queremos atingir a sociedade como um todo, né? Então, assim, qualquer pessoa pode acessar esse formulário, preencher. Nós damos a opção do anonimato, se a pessoa não quiser se identificar. E aí, esse material, esse formulário vai ser avaliado por uma comissão curatorial que nós temos com especialistas de todo o Brasil e de fora do Brasil também. E os que forem selecionados vão ser divulgados na plataforma que nós inauguramos agora na segunda semana de agosto. Mas os que não forem selecionados também vão ter um espaço de voar, que é num arquivo que nós temos na Unicamp, que é nosso parceiro do projeto, o arquivo que se chama CLE, e eles estão fazendo um trabalho de salvaguarda de todo o processo da nossa plataforma, desde as reuniões com os curadores, todo esse processo dos formulários. Eles estão salvando tudo no arquivo e tudo isso vai ficar disponível. Vai ficar disponível para consulta, para pesquisa, enfim. Então, todo o material vai ficar reunido nesse arquivo, além dos que forem selecionados e divulgados na nossa plataforma. Historicamente falando, e a longo prazo, esse trabalho terá uma importância significante, uma vez que vai guardar aí relatos e vai guardar uma parte dessa história que a humanidade está vivendo? Sim, sem dúvida, o nosso site vai ser um instrumento de consulta e de pesquisa, tanto a curto prazo, a partir de agosto já vai estar disponível, e nós vamos continuar recebendo os relatos. Quer dizer, uma vez que o site for para o ar, não significa que nós encerramos esse processo. Nós vamos continuar recebendo as propostas, não tem um prazo para acabar, até porque a gente vê que a situação está se estendendo, infelizmente. Então, nós vamos continuar recebendo esse material. E, sem dúvida, vai ser um instrumento muito importante, tanto para estudiosos como para a população em geral, porque o site, ele conecta essas trajetórias de vida. De alguma forma, né, ele faz esse trabalho de uma conexão no momento em que as pessoas muitas vezes estão se sentindo sozinhas, e a partir do momento que elas olham todos os relatos ali reunidos, elas podem ter a dimensão de um pertencimento, né? E a gente sabe também que depois vai poder servir de uma pesquisa, para artigos, matérias que queiram abordar esse momento. São várias iniciativas que estão sendo tomadas
voltadas à Covid-19, tanto no âmbito de memórias como em outros espectros. Então, a gente tem essa dimensão de que um momento de trauma, ele sim redimensiona a nossa forma de olhar a história, a nossa forma de olhar o indivíduo na história, a nossa própria forma de escrever a história. Isso tem acontecido ao longo dos últimos séculos. Nós podemos inclusive pensar no século XX, nos momentos das grandes guerras, de como que esses traumas coletivos fizeram, enfim, que nós repensássemos essa questão do indivíduo e valorizando inclusive as trajetórias individuais, as subjetividades, que é a proposta da nossa plataforma. Nós não vamos, assim, nem tem como, né, mas fazer, vamos reunir tudo o que se pensa e que se vê sobre essa pandemia. Isso é impossível, né? Então, nós assumimos, sim, que nós temos essa curadoria, nós temos uma diretriz, né, e que isso não invalida a importância do trabalho. Afinal de contas, a gente tem que sempre ter em mente que tudo é um olhar e tudo é um recorte. E é dessa forma que nós pretendemos colaborar. E, principalmente, ressaltando que nós queremos a sociedade, né? Nós queremos essa diversidade. Porque, muitas vezes, pelo fato do nosso projeto Memórias Covid-19 estar sediado na Unicamp, às vezes as pessoas têm um entendimento de que é um trabalho voltado para o universo acadêmico. E não é. Nós queremos romper essas muralhas da universidade e atingir a sociedade como um todo. Então, nós temos relatórios semanais que fazem os gráficos das propostas, das procedências das propostas, e é bastante curioso porque nós temos em primeiro lugar São Paulo e em segundo lugar empatados o Rio Grande do Norte e o Rio de Janeiro. E nós estamos bastante surpresos, né, com essa presença tão marcante do Rio Grande do Norte. A gente está achando que daqui a pouco até pode ser que ultrapasse aí o primeiro lugar de São Paulo, porque realmente nós temos tido muita entrevista, muita procura, né? Os jornalistas têm nos procurado, como é o caso hoje, né, do Panorama 95, para que nós possamos divulgar mais a plataforma e, enfim, atingir, né, toda essa região aí. Por que que, no entendimento de vocês, o Rio Grande do Norte chegou a um patamar bem avançado na plataforma? Há uma explicação? Não, é uma surpresa. Não tem explicação. É realmente uma surpresa muito agradável, porque significa que nós estamos ampliando o nosso espectro de ação e de visibilidade. Então, não temos uma explicação objetiva, mas de alguma forma isso tocou o Rio Grande do Norte de uma forma bastante interessante e que nós estamos gostando muito dessa visibilidade por aí. E agora esperamos, né, que com esse programa também, com os ouvintes da Rádio Rural, nós possamos ter mais inscritos e ter mais participação aí do Rio Grande do Norte, especialmente Caicó. Os relatos que serão colocados no site, eles vão tratar tanto daqueles que conseguiram vencer o Covid-19, quanto aqueles que não conseguiram, por exemplo, familiares que perderam seus entes queridos. Também podem encaminhar histórias de luta dessas pessoas? Olha, é muito importante a sua questão, porque na nossa plataforma nós não temos essa limitação. A pessoa não precisa ter tido desenvolvido a doença, a pessoa não precisa ter perdido um ente querido. São todas as pessoas que podem, entende? Todo mundo. Se a pessoa adoeceu ou se perdeu um ente querido, também, enfim, pode enviar. Mas nós estamos lidando com pessoas que a maioria que ainda, enfim, não teve nenhum contato com a doença, mas que tem, a sua vida se alterou por conta disso, né? Todo mundo teve uma alteração, impossível dizer que a vida está normal, né? Tanto a questão dos temores, a questão da insegurança, como resgatar coisas que estavam perdidas,
né? Tem muitas pessoas que puderam se isolar, que estão dentro das suas casas, tem outras que não conseguiram porque trabalham na linha de frente. Então a gente quer atingir toda essa diversidade. Os estudantes que não estão podendo ir para a escola, como que eles estão lidando com esse isolamento, né? O trabalhador que está trabalhando em home office, a trabalhadora que está trabalhando em home office, como que está, enfim, olhando essa experiência. E como eu falei, isso pode ser uma fotografia, é um símbolo, né? Não precisa necessariamente escrever um texto falando sobre o que está acontecendo, pode ser um índice, né? Então é uma imagem, ou até mesmo o poema que eu já mencionei. Enfim, são diversas formas, cada um lida de uma forma com isso, e é assim que nós queremos construir a nossa plataforma. De repente a pessoa quer gravar tocando um violão e cantando uma música, algo que ele tem feito ou ela tem feito para distrair, para passar o tempo durante esse período. Então tudo a gente aceita nesse sentido, né? Não precisa ter vivenciado de perto a doença para não ter sido atingido por essa situação toda que se instaurou, não só no país, mas inclusive no mundo, né? É importante ressaltar que o projeto ele está em consonância, está em acordo com a Lei 9.610, que é a Lei de Direitos Autorais, não é isso? Sim, nós temos no formulário a última coisa para ser preenchida é justamente que a pessoa está de acordo, né, que esse relato vai ser difundido e que pode ser utilizado para pesquisas acadêmicas ou matérias jornalísticas. A pessoa já nos cede os direitos para que nós possamos divulgar esse trabalho. E é importante também que seja algo da pessoa, né? Não pegar uma fotografia num site de uma outra pessoa e nos mandar. É, tem que ter a autoria do proponente. Quem está propondo, quem está preenchendo esse formulário é que produziu essa imagem ou esse texto. Isso é muito importante ressaltar para os nossos ouvintes. Só reforçando, para participar, como é que as pessoas devem fazer? As pessoas devem acessar o nosso Instagram, Memórias Covid-19, ou o nosso Facebook, Memórias Covid-19. Ali tem o nosso formulário, que está disponível em todas as postagens que nós fazemos, nós sempre relembramos, tem nos stories. Para preencher esse formulário, basta ter uma conta Google. Tem que ter uma conta no Google. E aí é um preenchimento muito simples, muito rápido, como eu comentei, e a partir desse momento ele vai ser encaminhado da nossa comissão curatorial. Professora Ana Carolina Moura, muito obrigado pela sua entrevista aqui no Panorama 95. Mais alguma informação que a senhora queira acrescentar, pode ficar à vontade. Não tenho mais nada a acrescentar, só quero agradecer. Enfim, foi uma oportunidade ótima de conversar com os ouvintes e conversar com você. E eu espero, então, as inscrições de Caicó agora. E os que não forem para o site vão ficar no arquivo que nós temos na Unicamp, como eu mencionei. Então, relembrando, acessem as nossas redes sociais, vai lá, curte, dá um like, basta nos seguir, e ali você consegue acessar o formulário para poder enviar a sua proposta. É isso.